Delta Medicamento, Júlio de Castilho, maior estoque de medicamentos da cidade e o melhor preço. Evite o transtorno com a revitalização da Avenida Júlio de Castilho, ligando para a Delta, 3042-4455 e 3042-4433, Avenida Júlio de Castilho, 1254, Vila Sobrinho. Acesse o site www.deltadajuliodecastilho.com.br. Canal de Leilões, o maior site de leilões do Mato Grosso do Sul é o Canal de Leilões. Acesse o site www.canaldeleilões.com ou faça uma visita na Rua Antônio Maria Coelho, 1139, em Campo Grande. Telefone 3321-5256. Stoffer Treinamento Físico Personalizado. Esqueça tudo que você conhece sobre academia e venha conhecer o Centro Stoffer. Rua Arthur Jorge, 622, Centro, em frente ao Belmar Fidalgo. Telefone 3305-8099. Visite a nossa fanpage no Facebook, facebook.com/clubestoffer. Vitória Tintas, aonde você pinta mesmo. Duas lojas em Campo Grande, na Rua 3 de Maio, 1543, na Avenida Coronel Tonino, 514. Telefone 3324-0050 e 3351-7272. Acesse o site www.vitoriatintas.com.br. Potencial Esportes, agência esportiva. Agenciamento de jogadores, suporte e assessoria aos clubes. Acesse o nosso site www.potencialesportes.com ou ligue para nós 045-3038-0004 ou 045-9805-0002. RPR Cursos Preparatórios vai fazer concurso público, tá com dificuldade na escola. Sexta-feira, feriado, tem Corumbaense Ponta Porã. Grande jogo do grupo D da Série B do Campeonato Estadual. Converso agora mais uma vez com Cláudio Roberto, técnico do Corumbaense. Boa noite, Cláudio. Obrigado mais uma vez por atender o site Futebol na Canela. Boa noite, Thiago. É um prazer participar mais uma vez do programa e estou à disposição aí de vocês. Cláudio, como é que está sendo a preparação? O seu time entra pressionado por jogar em casa, por ter perdido a liderança, mesmo que seja no saldo de gols, e até porque vai na última rodada dessa segunda fase a Ponta Porã. Como é que está sendo a montagem e a preparação do time para encarar o Ponta Porã na sexta-feira? Olha, Thiago, em função da folga na tabela, foi importante porque tivemos ao longo da primeira fase muitas lesões, muito em função de campos com qualidade bem abaixo do que a gente está acostumado a trabalhar, em função desses campos duros, a condição de ter lesão que fica muito mais exposto, né? Já que não temos um grupo grande de jogadores, né? Mas dentro daquilo que estabelecemos como programação para voltar a jogar nessa próxima semana o confronto direto aí com o Ponta Porã, acredito que está caminhando tudo dentro de uma expectativa positiva e agora o dia a dia encaminhando a equipe. É na sexta-feira, como tu bem colocou, eu acho que tem tudo para ser o grande jogo da Série B até o momento. Conseguiu acompanhar o Ponta Porã, alguma coisa? O que dá para falar do teu adversário de sexta? Eu já havia conseguido alguns vídeos da primeira fase e fui a Ponta Porã no sábado assistir contra o Coxinha. É uma equipe que... jogadores de qualidade, uma equipe que repete escalação, isso quer dizer que o treinador já achou uma equipe base, que é importante, sempre a gente busca isso também. Tem bons jogadores, jogadores que estavam ativos na Série A, uma equipe com bola parada bem qualificada, dos 6-0, 4 gols foi de bola parada, de jogada aérea, então isso demonstra uma força muito grande nesse aspecto. Além de ter boas individualidades, jogadores que também conhecemos, por já enfrentar em outras equipes. Eu acho que tudo isso, somado à expectativa de bom público no Arthur Marinho, o gramado está excelente. Acho que os ingredientes de um grande jogo estão aí e cabe a nós corresponder dentro de campo, já que jogamos em casa. Cláudio, se é que você tem algum desfalque, quem são, quem preocupa ou não, se você... está com todo o seu elenco à disposição para esse grande jogo de sexta-feira. Tem dois problemas que já são problemas que já vêm de algum tempo, não são lesões tão simples. O Guilherme, o atacante Guilherme, está machucado.
machucado e não joga essa partida. Assim como o meio atacante Jackson também tem uma lesão na coxa e não estará à disposição. No mais, terei todos os jogadores, o retorno do Paulo Tocantins, que é um jogador importante, fundamental para a nossa formação. E dentro dessa perspectiva, acreditamos estar bem forte para esse jogo. Fique à vontade, Paulo, Cláudio, perdão, para convocar teu torcedor. A gente sabe que o torcedor vai ao Horto Marinho, mas a gente também sabe da grande importância desse jogo. Então, é feriado, ninguém vai trabalhar. A gente sabe que Corumbá é uma cidade militarmente importante, vai ter a festa cívica, mas à tarde tem que estar todo mundo no Horto Marinho, né, Cláudio? Sem dúvida alguma. Acho que é um momento crucial da competição. Quem vencer essa partida estará dando um passo importante rumo ao acesso, porque trata-se de um confronto direto de duas equipes que se equivalem. Mas é como você disse, convocar o torcedor, que ele faça uma festa bonita, que ele lote aquele estádio. A torcida do Corumbaense é uma torcida vibrante, uma torcida que comparece, que empurra, é exigente, é verdade, mas quando a equipe corresponde, como tem correspondido nos jogos em casa, a gente não tem dúvida que com a presença deles estaremos fortes e sem dúvida nenhuma que quem ganha é quem for ao estádio, porque com certeza será um grande jogo. Cláudio, bom jogo, um grande abraço e pelo menos, não vou falar em nome de toda a imprensa, mas grande parte da imprensa, inclusive eu, torço muito para que a gente possa ter Novo Operário Corumbaense como uma grande final do campeonato da Série B e que as duas equipes possam subir a Série A. Sucesso! Bom trabalho aí, o site Futebol na Canela sempre à sua disposição, viu, meu irmão? Obrigado, Thiago. É importante essa cobertura que vocês fazem, tanto na Série A quanto na B. Acho que a cada ano o futebol do Mato Grosso do Sul vem se desenvolvendo, vem crescendo. E boa parte disso está em função de vocês da imprensa, que tem feito uma cobertura muito grande. E cabe a nós profissionais corresponder às expectativas. Claro que é um palpite, uma opinião de muita gente que isso vai acontecer, Corumbaense e Novo Operário, em uma final. Mas ainda tem muita coisa para acontecer e a primeira fase já demonstrou algumas surpresas e nós temos que estar muito atentos a isso. Claro que se conseguimos chegar à final é porque conseguimos o objetivo do clube, que é levar de novo o Corumbaense à Série A. Depois sim, pensar numa decisão, mas eu acredito que o Ponta Porã ninguém está falando muito, mas é uma equipe de muita qualidade, é uma equipe que também se credencia esse acesso. Então nós temos esse confronto e esperamos corresponder e conseguir um grande resultado. Tá aí Cláudio Roberto, técnico do Corumbaense, falando da expectativa do grande jogo Corumbaense-Ponta Porã, sexta-feira no Arthur Marinho.